Essa área residencial fica na zona norte aí de Sorocaba, é o bairro Jardim São Guilherme. Moradores registraram, e a gente tem as imagens, os moradores relataram que os pilotos tentaram pousar numa área verde ali do bairro, mas atingiram as casas. Os únicos ocupantes do avião, o piloto Cauã Zuccoli Michelino e o copiloto Fernando Bondezan Moreira, morreram no local, segundo o Corpo de Bombeiros. A aeronave atingiu a parte da frente de duas casas e depois explodiu. Ninguém, pelo menos em terra, se feriu. Um dos imóveis estava vazio e o ocupante da outra casa conseguiu sair ileso. As causas do acidente são desconhecidas, serão investigadas agora por peritos da aeronáutica e também da Polícia Civil. Começa já o trabalho de investigação. A gente tem imagens, portanto, de Sorocaba, da queda desse avião, fabricação americana. O Fortunato Rocha Lima, agente no combate ao tráfico de drogas com a polícia, orientando inclusive o nosso telespectador. Você que está acompanhando aí o nosso programa,